My new friend from Zambia. Namibia. Hi. Say something. Hi, I'm Christine from Zambia. Yeah. Hola, ¿cómo estás? Is the Wi-Fi working? Te amo, Angola. Okay. Te amo, Angola. Me chama. Me chamo Kaluma. Introduce yourself. Hey, my name is Sasha. I'm from Manchester and I love to visit your country too. I just like your culture. Say something, Mr. J. Bom dia. Only bom dia. Boa tarde. Boa tarde. I'm the Indian of class. Vamos matar fungi na boa, vamos ficar bem papados. Eu vou ficar uma boa, bem boa. What? We are looking for in Angola we are looking for dollar. You are here chilling with the dollars, making it rain, baby, make it rain like French Montana. Benjamin Franklin. Yeah. Yeah.
E a vitória é certa. A vitória é certa. É certa. Como é o vosso Samora Machão disse? A luta continua! E a vitória é certa também! Exatamente! Mister! Yeah, very much. Zoe.